da cavalaria. Usou ele como um fantoche numa ND que matou ele. Daí arrancou os implantes. Ainda bem, caralho. Esses pioneiros
Cadê você? Acho que estamos perto do estúdio. Alguma coisa útil aí? O elevador está liberado. Deve ser mais fácil sair daqui. Não tá de brincadeira nessa porra, né? Espera só um segundinho. Satisfaça seus Tá, tô aqui. Vamos atrás dela. Aguenta aí, Evelyn. É a Evelyn. Não encosta nela. Se ela tiver numa gravação, tu vai zoar o cérebro dela. Espera eu cortar o link. Tô vendo ela. E o cabo também. Chega lá e me avisa quando for arrancar. Vou romper o link por aqui na mesma hora. Beleza, vamos lá. Espero meu sinal. Lá vai. Preparar. Apontar. Agora! Ainda bem. Aí, Evelyn, tá me ouvindo? Será que dá pra levar ela? Sem hemorragia craniana, dano na espinha? Eu acho que não tem nenhum ferimento. É, a gente não tem escolha. O que tem de errado com ela? Sinceramente, eu não sei. Meu Deus, ela deve estar muito traumatizada. Ah, aí, Evelyn. Eu preciso que você me diga quem te contratou. É sério, Vi? Vai fazer isso agora? Vamos levar ela para um lugar seguro. E rápido. Para onde? Eu fechei as portas e consegui ligar os elevadores. Os elevadores, então.
Porra, é tão difícil assim? Porra, é só umzinho. Por mim. Tá que o pariu, hein, Vê? Falou, você ganhou. Vamos botar uma fumacinha pra dentro. Ai, até que enfim uma coisa melhor do que o fedor e a poluição dessa cidade. Vai dizer que tu não acha a mesma coisa. E aí, vambora? Vamos dar um 10 pra elas. Você viu como ela tava. Se dependesse de mim, eu teria jogado água na cara dela lá no estúdio e teria perguntado logo de cara. E não... Mas não depende, no caso, né? Vamos nessa. Ela tá dormindo. Pelo menos parece que tá. Os olhos estão fechados e ela parou de tremer. Eu já teria matado ela a essa altura se não sentisse pena dela. Eu tenho que falar com ela. Olha, eu sei que você quer perguntar um montão de coisas pra ela. Eu teria muitas perguntas se fosse você. Mas isso não vai rolar. Ela tá totalmente apagada. Só pode estar de sacanagem comigo. Como ela tá? Usa a imaginação. Esse lugar sugou até a última gota de humanidade dela. Já não bastava ela ter desistido de tudo que tinha. Eles tinham que tomar cada vez mais dela. Ela tá meio em transe, como se estivesse isolada. Não tá reagindo a nada que acontece ao redor dela. É sério. Eu não quero mesmo ter que mexer na cabeça dela. Fiz isso por você. Só quero que saiba disso.
Tá chateada com ela? Por quê? Quando você me pediu pra ver o chip de comportamento dela, eu já tava de saco cheio das suas merdas. Jury, eu não tinha outra opção. Eu sei. Tá tudo bem. Então eu não tô entendendo. Você tá prestes a descobrir. Vou te mostrar a ND que eu achei. Então já assistiu a elas? É, foi uma batalha do caralho pra entender tudo. Mas eu não vou falar nada pra não atrapalhar a sua perspectiva. Não posso te influenciar. Quantas NDs você conseguiu arranjar? Duas. Só uma delas estava intacta, que dava pra entender. O resto... bem, tá mais ou menos no mesmo estado da Evelyn. Tá. Me mostra. Me dá só um segundo pra ajustar os parâmetros. Eu acho que a gente vai descobrir se a nossa boneca perdeu a linha mesmo. Vambora ver. Eu tenho que admitir, essa porra não parece uma boa. Senta aí. Beleza. Manda ver. Os dados estavam todos cagados. Nem tudo era editável. Ainda bem que você conseguiu dar uma reciclada nelas. Preciso de um tempo pra carregar. Qualidade é meio tosca, mas eu fiz o que dava. E é pra procurar o quê? Tudo com tecnologia, segurança? Nós precisamos de layout da sala toda. Nós vamos conseguir todo o resto com a ND. E as mensagens dele? Só se tu conseguir, sendo bem discreta. O mais importante é ele não suspeitar. Tenta relaxar. Mete-te à l'aise. E se ele começar a falar do biochip? É bom eu... Biochip? De onde tu ouviu isso? Isso não é do teu interesse. Tu grava a ND, tu volta pra cá, nós te dá o Zedinho. Tu só tem um trabalho. Nada do resto da tua conta. Entendeu? E é pra procurar o quê? Pai, ele é deserto. Tudo com... Pode dar uma olhada por aí, se quiser. Não tô vendo a cara dela. Em outras circunstâncias, esse tipo de criptografia seria fácil de burlar. Mas não nessas. Eu não sei quem é, mas trilha a rede bem pra caralho. Ou isso, ou alguém tá trabalhando pra ela. Tecnologia? Segurança? Nós precisamos de alta sala, nós vamos conseguir tomar mais com a ND. E as mensagens dele? Só se tu conseguir, sendo bem discreta. O mais importante é ele não suspeitar. Tenta relaxar. Mete-te à l'aise. E se ele começar a falar do biochip? É bom eu... Não deve ser tão importante.
Talvez. Mas é tudo lá de Pacífica. Pelo menos isso facilita a busca. Meu chip? De onde tu ouviu isso? Isso não é do teu interesse. Tu grava a ND, tu volta pra cá, nós te dá o Zedinho. Tu só tem um trabalho. Nada do resto da tua conta. Entendeu? O ND entendeu? E é pra procurar o quê? Tudo... Acho que eu já vi isso aí. O que que é? Ponto riscado VV. Conhece isso? Não o suficiente pra saber o significado. Acho que sei quem pode estar usando. Quem? Podem ser os garotos voodoos. Mas é só um palpite, não dá pra ter essa certeza. O grupo de trilha Redes Macabros? São difíceis de achar, porque não querem ser... Olha, eu nem sei por onde começar. E agora? Parece que eu vou ter que dar um pulinho em Pacífica. Beleza, acho que já temos tudo. O que você acha? A mulher que contratou a Evelyn. Tem alguma ideia de quem seja? Sei tanto quanto você, na verdade. Foi Malve. Agora a gente sabe o que rolou lá na Clouds. Foram eles que tentaram matar ela. Tentaram detonar o chip dela. Foi uma punição, então? Por que ela armou pra eles? Ela sabia mais do que eles achavam. Não podiam deixar passar. Então era por isso que ela estava fugindo. Parece que a Evelyn nunca contou toda a verdade. Sério mesmo? Se eu soubesse no que ela tinha se metido... Não, ai, tô puta com ela! Ela só foi chamada pra fazer uma ND. É impressionante ela ter organizado um roubo desse nível. E roubar o biochip bem debaixo do nariz da chefe dela. E é aí que você entra na história. Ela te contratou. E trouxe toda essa merda pra ela. E pra você. Tem mais uma gravação. Quer assistir? Ah, tanto faz. Nada mais me surpreende a essa altura. Et allez, pour tes gants, raison, mais est tout intelligent pour sa pote, et bien. N'osez pas enragé. En plus, c'est plus bon maillet, nous gagnons, pour nous rive soyori nos boucles. Faut que nous prenions chance, là. Vous gagnez plus bonne idée? Très bien. Si vous décidez de s'espanter, qu'est-ce que ça me pense? Tá, continuei a fazer trabalho. Que idioma ela tá falando? Sei lá. Crioulo, haitiano?
São os garotos voodoos. Eu não... Peraí, deixa eu ver se eu tenho um tradutor automático. Enquanto isso, tenta dar uma sintonizada na frequência do celular. Tenta ver o que o outro lado tá dizendo. Tenta verificar. Consegui. Espera só um segundo. Ouvi ela falar do Yorinobu. Deve ser por isso que a Evelyn guardou essa neuro a sete chaves. Acho que eu ouvi outro nome. Sei lá. Silverhand? A gente precisa saber o que eles estão falando. Pode ser importante. Tá. Acabei de encontrar o pacote de tradução automática. Acho que vai ser compatível com seu sistema. Vou instalar agora. Beleza, Yuri, tá tudo certo. Fechou, tô desconectando. Eu não entendo. O que isso tem a ver com o Johnny Silverhand? Ele morreu tem... uns 1000 anos. Vê, sabe de alguma coisa? Foca, porra! Sabe o biochip que a gente roubou? Então, o engrama do Silverhand está nele. Engrama? Psique digitalizada, construto de personalidade. Pode me dar um minutinho? Tenho que resolver umas coisas na minha cabeça. Ah, claro. Sabe quem é esse povo? Quem é a mulher? Alguma ideia de como achar eles? Porra, Vera. Eu já tô morto há 50 anos. Foi mal se eu não tenho todas as respostas numa bandeja de cromo pra você, minha flor do campo. E esse povo? O que estão querendo com a Alt? Sei lá, porra. Não tem noção nenhuma? De qualquer jeito, tudo acaba ligado a essa trilha-rede. Encontrar ela é nossa prioridade. Na boa, se ela sabe do chip tanto quanto eu imagino, ela vai poder ajudar a gente. Até onde eu saiba, nada ia ajudar a gente. Anda, vambora achar essa maluca dos eletrônicos, valeu?
Peraí, você faz alguma ideia de como falar com os garotos voodoos? Por quê? Tá com medo de eu entregar a Evelyn pra eles? Não. Sei que não confiei em você no começo, mas... Bom, se quisesse se resolver com a Evelyn, já teria rolado. Que cara de preocupação é essa? Eu só... quero que tudo dê certo pro seu lado. Você tem um plano? Vou perguntar por aí. Fazer umas ligações. Os garotos voodoos não confiam em ninguém que entra na laia deles. Mas alguém deve saber como entrar. Bom, boa sorte. Espero que não precise. Valeu, Juri. Não, Vi. Obrigada. Você é uma pessoa boa. É incrível. A Evelyn nunca entendeu bem as pessoas. Se ela tivesse te conhecido um pouco melhor, então... sei lá. As coisas poderiam ter sido diferentes. Não sabia que ela curtia robótica. Porra, isso sim é Shinra. Você acha que é assim que ela relaxa? Depois de um dia tunando ND hardcore, não me surpreenderia. Ah, interessante. Caralho, isso parece um museu de antiguidade. Então tu deve estar bem se sentindo em casa. A menina tem bom gosto, só falta uma coisa. E o que seria? O jeito que ela te olha, eu acho que vai dar namoro, hein? Isso te afeta completamente, dá pra sentir.
Sai de perto, trouxa. Sempre tem idiota por aqui. Como é que tá? Tenho que falar com a chefia dos garotos voodoo, se você puder resolver isso. Já saquei, direto pros negócios, tá lá. Então essa seria a Mamã Brigitte. É meio difícil conseguir contato com ela. Eu achando que você arrumava qualquer parada. Toda aparecendo a minha terceira esposa sempre que queria uma bolsa nova. Mamã Brigitte? Isso era pra ser um pseudônimo bizarro? Eu não tive o prazer de perguntar a ela pessoalmente. Mas é como todo mundo chama. Duvido que o título tenha um peso religioso, na verdade. Os voodoos ficam nesse vai e volta com suas heranças haitianas. Você não faz negócio com eles? Não com chefes, chefines, sacerdotes ou sei lá. Todo mundo tem ego inflado e mal conversa comigo. Mas se insiste tanto, posso perguntar, tentar combinar algo. Só vou precisar de alguns detalhes. Foi mal, mas é pessoal. Porra, que ajuda do caralho! Tô com uma coisa que eles querem. Sério? Você quer vender algo pros voodoos? Sério, se eles não precisam, não vão querer. Eles vivem isolados, escondidos, com os próprios contatos, tecnologias, redes. Mas vamos ver, né? Vou tentar arranjar algo e vou te avisando.
ver? É bom te ouvir. Finalmente. Já faz tempo desde que nos falamos. Desde que o Jack faleceu. Tô ligando para oferecer minhas condolências. Oferecer condolências? Jesus Cristo, vi. Tu morou na nossa casa. Tenha a decência de não me tratar como uma estranha que acabou de conhecer. Eu ia te ligar. Preparei uma ofrenda pro Jaquito. Ele não pode ir embora sem uma despedida de verdade. A cerimônia vai acontecer no Coyote Cojo. Muitos amigos estarão lá. Fechado, Mama Wells. Estarei lá. Nunca duvidei da sua persona. Aí te vês bem. Thank you.
considere esse o seu dia de sorte. Pacífica te chama para te demonstrar todo o seu afeto. Trouxe alguma coisa para mim? Bom, como eu disse, o que você estiver vendendo, os Flodus não estarão interessados. Mas eles precisam de outras tarefas. Então eu te indiquei. Faça um bom trabalho e você vai conseguir falar com a Brigitte. Que trabalho que eles querem? Ué, vai ficar escondendo coisa de mim agora? O contato vai te passar as informações. Ele não me passou nada. Eu fiquei com a impressão de que eu teria que pagar para ele falar. Então, com quem eu falo e como? Vá na capela em Sluan e procure o altar lá. Alguém vai falar contigo, fazer um sinal, algo meio sinistro. Beleza, valeu.